És um fantasma, buu, um ghost, buu, um ghost, um fantasma, Genicita, buu, um ghost, ai, um ghost, Genicita, um fantasma, um ghost, Genicita, és um ghost, um fantasma, um fantasma, um ghost, Genicita, Genicita se convirtiu em um fantasma, um ghost, Genicita, Aí está, Genicita! Aí está! Yupi! Uhul! Parei! Yay, Genicita!